Boa tarde, meu nome é Helena, sou professora da Educação Básica da Rede Pública Estadual do Rio Grande do Sul. Sou mestranda do mestrado profissional em ensino de história, prof. História, e hoje eu fui convidada para falar um pouquinho sobre o texto França e Brasil na época da independência, quando o Haiti foi aqui, da professora Vilma Pérez Costa, da Universidade Federal de São Paulo. O texto é um texto bem curto. Ele pode ser utilizado na sala de aula, acredito que tenha uma boa aceitação dos alunos, tá? E eu vou começar um pouquinho a falar sobre ele e depois eu vou fazer algumas propostas que eu acredito que possam ser interessantes serem aplicadas em sala de aula com base no texto. Então, o texto ele faz uma análise, primeiramente, ele fala sobre as influências da missão francesa aqui no Brasil, fala sobre pintores como, por exemplo, Debré. Aí ele passa para uma análise dessa vinda de franceses para o Brasil após a independência do Haiti, né, destacando a questão dessas pessoas tentarem se reposicionar, se colocarem nessas mesmas posições que eles tinham e desempenhavam lá no Haiti, aqui no Brasil. Aí fala sobre a questão da ampliação na produção do café após a chegada desses franceses, usando como exemplo a questão da Tijuca, né? E o fato de trazerem botânicos para cá para o Brasil para pesquisar como essa produção poderia ser ampliada, visto que naquele momento, até aquele momento, a produção de café ela estava mais centrada em consumo próprio. Né? Então a autora até fala sobre a produção em chácaras e quintais. E aí depois ela passa para análise de como essa produção de café e essa potencialização na produção de café faz com que acordos internacionais que haviam sido definidos e assinados para o fim da escravidão não tenham sido efetivados, né? Então, assim, é um texto bem curto, um texto que pode ser levado para análise, e aí eu criei algumas sugestões, algumas coisas que eu acho que poderiam ser feitas em sala de aula com base no texto. Lembrando que, assim, no final do texto, a professora Vilma, ela ainda faz algumas sugestões, né, sobre leituras complementares que podem auxiliar no entendimento do texto, caso sejam necessárias. Então, assim, eu acho que para começar, uma proposta interessante seria levar o texto para a sala de aula, fazer com os alunos a leitura coletiva desse texto e a análise do texto, e uma comparação com a música do Caetano Veloso, que é o Haiti, né? Então, assim, é porque o próprio título do texto fala, né? Então, quando o Haiti foi aqui. A música do Caetano, ele faz muita análise, o Haiti é aqui, o Haiti não é aqui, então para os alunos conseguirem fazer essa análise e essas comparações. Uma segunda proposta é fazer releituras dos quadros do Debré representados no livro didático, né, e os alunos tentarem fazer a justificativa de por que que essas escolhas e por que que essas novas análises em cima do quadro, né? Por que isso? Porque assim como a autora fala, o livro didático, que é um dos principais recursos no ensino público, na rede em si, ele tem muitas obras do Debré. Então, para que os alunos não simplesmente passem aquelas pinturas sem fazer uma análise em cima delas. Então, até poderia ser feito um trabalho interdisciplinar com artes. Uma terceira proposta seria um quadro comparativo da população escravizada no Haiti e a população escravizada no Brasil. E aí buscar os números, né? Buscar essa questão da revolta da população no Haiti e verificar nessa, fazer uma comparação entre as independências, independência do Brasil e a independência do Haiti, né? Qual foi a participação da população nessas independências? Né? E como uma última proposta, eu acho que seria interessante fazer uma análise dos tratados internacionais que visavam o fim da escravidão e como interesses econômicos, né, expandidos com essa produção de café impossibilitaram a efetivação desses tratados. Então, assim, é um texto bem interessante, é um texto que traz novas propostas, novas abordagens e interpretações.
E acho que seria um texto bem legal para levar para a sala de aula.